desafio é bolinha canudo, é? Uma bolinha de papel. É uma bolinha de papel bem pequenininha que tem que assoprar até o final com um canudo. Aí a... E tem esse percurso que não pode passar, tá, né? Não pode sair. Em menos de um... Tem que fazer todo o percurso. E menos cinco. E menos cinco. Isso aí. Certo? Vem. Quem começa? Você. Começa você. Você tem pé mesmo? Então vai lá. Isso aí. Prepara aí. A bolinha vem aqui. Já aqui, vai aqui, começar. É. Vai lá. Bem. Quando você começar, eu disparo pro nome. 2, 3 e... Valendo! Vai. O Dudu tá muito rápido, isso não é bom para nós. Oh, meu Deus! E passou! 17,89! Muito bom, foi um bom tempo, cara. Foi bem, foi bem. 17 segundos. Ah, é uma vez cada um ou três cada um? Uma vez cada um, certo? Então agora é o... Mamãe! É a mamãe? Então, é aqui. Fica atento na hora. Senta que ela bate lá no final, tá? Vai lá. Vou tentar ir de joelho, vamos ver se eu consigo. Ó, prepara aí. E 3, 2, 1 e já! Segura o bambulete. Ai, mamãe tá indo muito rápido! Não! Passa tempo! Já era, né? Já tô em segundo, meu amor. Vai! Oi! 27,78 segundos! Isso cansa! 27,68! Muito bom! Muito vem, bom. Mamãe! Agora eu vou parar! Deixa o canudo ali. Deixa o canudo ali, me dá bolinhas. Opa! Prepara aí. Ó, cuidado pra não esquecer o botão certo aí. Ui! Meu canudinho. É esse aqui, né? Aqui, né? É. Ai, olha os joelhos estralando. 3, 2, calma, deixa o paizinho parar. Será? Será três, que ele vai? 3, 2, 1 e já! Saiu! Ai, mano. Ai, gente. Uou! Foi rápido. Ai, meu Deus! Vai, tempinho! Ah, tempinho, me ajuda! Ai, eu saí! E aí? 21,40. Deu sorte no final, hein? Deu chega sorte no final. Eu errei aqui, ó. Eu saí aqui ou aqui, sei lá. Muito então, bom. Nessa, como ficou a classificação? Dudu com medalha de ouro, com maior sufoco. Papai com a prata. E mamãe, como sempre, com medalha de bronze. E aguarde na próxima. Vamos lá. Vamos para o próximo desafio. E agora é o desafio do... No disco no alvo? Isso! Então nós vamos usar esses disquinhos. Aí, só lembrando, aqui é 10, aqui é 50, e nesse meinho é 100. Então, bora lá! Vamos lá! Papai começa! Então vamos lá, hein? É por quê? Não, é por pouco. Vamos ver se consegue. Ah. Tá vendo? Ai, muito forte. Muito forte. Muito fraco. Muito fraco. Boa! Tá bom. 100 pontos. Vamos lá. Quem vai ser agora? Mãe. Eu vou ser a próxima. Entendi. Então vamos lá. Será que eu vou acertar? Toda vez eu fico no quase. Beleza. Vamos lá. Vamos lá. 2, 3. Acho já. Faz pelo menos uns 50. Oh! Concentração.